Saudações, comandantes! Prepara a pipoca e assista o vídeo até o final para ficar por dentro de todas as novidades de julho. Bora lá! Do dia 1º ao dia 6, teremos um mega evento especial por conta da independência do Canadá e dos Estados Unidos, com muitos descontos em créditos e ouro, e X5 XP para a primeira vitória do dia. De 9 a 12, aproveite para treinar e cuidar de sua tripulação com o dobro de XP para elas e muitos consumíveis premium. Do dia 16 até o dia 19, a primeira vitória do dia contará com X3 XP e você poderá completar missões para ganhar mais consumíveis premium e reservas pessoais. De 23 a 26, a XP de tripulação em dobro retorna com ainda mais consumíveis premium e reservas pessoais. E do dia 30 até dia 2 de agosto, acelere o progresso em seus veículos de linha com 50% a mais de experiência de combate. 60 TP e o T-100 são os tanques escolhidos para estrelar o Direção Certa em julho. Após analisarmos o seu feedback sobre as mudanças de formato, principalmente em tudo relacionado aos descontos em créditos, decidimos voltar ao sistema antigo. A loja Premium este mês terá alguns veículos bastante interessantes. São eles T-34-3, TL-1 LPC, T-26-5 Patriot e o Super Piercing. Outras ofertas e veículos também estarão disponíveis, mas eu ainda não posso revelar para vocês. Fique ligado nos artigos em nosso portal para que você não deixe nenhuma oferta interessante passar em branco. A tão esperada atualização 1.13 finalmente chegou ao World of Tanks e carrega com elas mudanças nas artilharias e projéteis HE, um modo de jogo para você explorar mapas que estão em desenvolvimento e muito mais. Além disso, a quinta temporada do Passe de Batalha já está disponível. Vocês têm até o dia 6 de setembro para embarcar em uma aventura em solo hermano e desvendar os mistérios que ficaram em aberto na quarta temporada. Qual será o próximo destino dos nossos heróis? Já pensou se eles descobrem algo aqui pelo Brasil? Participe ativamente da temporada X das Batalhas Ranqueadas e do Missão de Reconhecimento, comandantes. Você será super importante para nos ajudar a decidir o formato de nosso modo competitivo e dos próximos mapas que serão adicionados ao jogo. Essa atualização é grande, mas ainda não será a maior que teremos em 2021. A partir deste mês, o desafio da Discordia será paralisado até setembro, quando voltará com força total. Neste meio tempo, nossa equipe irá interagir com vocês para ajustar o desafio e torná-lo o mais justo possível para todos. Para fazer isso, garanta que você faz parte do servidor oficial brasileiro. O link de convite está na descrição. O dia 12 de agosto marca um novo aniversário do World of Tanks. Ano passado, nós comemoramos nosso 10º aniversário em grande estilo e, embora já tenhamos alguns planos para o nosso 11º, é sempre bom planejar as coisas com antecedência. Diga nos comentários o que você gostaria de ver em nossas comemorações de aniversário. Ative nosso código olímpico e muito obrigada por fazer parte de mais um ano com a grande família Wargaming, comandantes. Até o próximo mês. Tchau, tchau!